Olá, você está no interview do programa Festas e Eventos TV e hoje eu vou conversar com Miriam Comparim, ela que é presidente da ACCMS. Miriam, prazer recebê-la aqui no nosso estúdio e eu gostaria que você contasse um pouco sobre a ACC. O que essa entidade faz? Na verdade a ACC ela já é um pouco conhecida aqui no estado, mas para aquelas pessoas que ainda não conhecem, nós desenvolvemos um trabalho todo voltado para criança com câncer. De 0 a 18 anos, não importa o tipo de câncer e não importa a classe social. É, a criança, quando ela vem buscar o tratamento aqui em Campo Grande, ela se depara com uma situação no hospital e enquanto ela está fazendo o tratamento no hospital, ela está hospitalizada. E quando ela precisa sair do hospital, aí a CC entra para atender essa, essa família, a criança junto com a mãe, abrigando na nossa não casa suporte. de apoio. É. Aí ela vai para a casa de apoio e a casa de apoio da CC é como se fosse a casa dela. Ela tem toda a parte de alimentação, é, o suporte psicossocial, a parte de educação, a criança continua sendo atendida né, como se ela estivesse estudando lá na escola dela. É, enfim, temos várias atividades que eu acredito que esse tempo que eu tenho aqui vai ser pouco para para contar toda, toda a é. história e tudo que a CC é. faz, mas para é. fazer tudo isso ela precisa de dinheiro e eu sei que tem o Mac Dia Feliz é uma campanha que acontece todo ano e que ajuda vocês a angariar fundos para a entidade. Queria que você me falasse um pouco sobre o MEC Dia Feliz. É, nós temos vários eventos que nós promovemos durante o ano e algumas campanhas e a principal e maior campanha é a campanha do Mac Dia Feliz que ela acontece é, no Brasil todo. E é uma campanha promovida pelo Instituto Ronald McDonald's e este ano vai acontecer no dia 30 de agosto. E ela é uma campanha que as pessoas podem contribuir, todas as pessoas podem contribuir com essa campanha. Comprando o Big Mac, que é o lanche que nesse dia é todo doado para as instituições que cuidam de crianças com câncer. Comprando a camiseta, tem camiseta para adulto, tem camiseta para o cachorro, né? Para tem muita... todo mundo, <laughs> As empresas podem patrocinar a camiseta para a instituição vender. Nós vendemos a camiseta, esse é um, é, é um recurso importantíssimo dentro da campanha. E, e esta campanha, este ano, ela tem um projeto muito interessante. Porque a cada ano a, a campanha tem um tema diferente, né? Sim. Para qualquer instituição no Brasil que vá desenvolver esta campanha, primeiro ela tem que estar selecionada e aprovada pelo Instituto Ronald. Aí você apresenta um projeto, para este projeto também ser aprovado. É, esta é a nossa 16ª campanha. Desde que nós fundamos a ACC, a gente desenvolve essa campanha aqui, aqui no Estado. E todos os anos os recursos foram aplicados na manutenção do hospital, da casa de apoio. E este ano nós estamos desenvolvendo um projeto muito interessante. É, nós vamos contratar uma equipe para cuidar das nossas crianças na casa delas e a, nós vamos adquirir um veículo, né, que é exclusivo para esse projeto, que é um projeto vem cuidar de mim. Oh, a gente que sabe que a criança enquanto ela está hospitalizada lá ela está sendo bem tratada e bem cuidada, mas a partir do momento que ela vai para a casa dela nós não sabemos como é a casa dessa criança, se tem água tratada se tem geladeira para manter essa água refrigerada, se ela e dorme geralmente não tem, né? Geralmente não tem, porque são famílias que são muito carentes e nem cama, Zé. Muitas vezes elas não, ela tem é, para dormir de uma forma. Então o dinheiro é, desse ano vai ser usado. É. Para esse projeto. Para esse projeto. Se está faltando cama, se está faltando geladeira, está faltando um fogão, se está faltando é, a, a, a parede, o, se não tem piso, nós vamos reformar essa casa e nós vamos deixar essa casa adequada para que essa criança tenha um cuidado digno para contribuir com o tratamento. Tá certo. A gente vai um pequeno intervalo e voltamos logo em seguida. De volta aqui no interview do programa Festas e Eventos TV, converso com Miriam Comparim, que é presidente da CCMS. Estamos falando do MEC Dia Feliz, uma campanha que ajuda a arrecadar fundos para a instituição. Eu gostaria de saber, Miriam, quantas pessoas, em média, trabalham no Estado todo? Uh, nessa campanha, nesse Mac Dia Feliz? Olha, em voluntários é, é, vendendo camisetas, distribuindo, vendendo Big Macs, trabalhando na coordenação da campanha, em torno de 400 voluntários. E nós temos mais ou menos em torno de umas 120 empresas apoiando a campanha, comprando é, kits de Vale Big Mac. E eu tenho uma sugestão importante para você que gostaria de ajudar alguma outra instituição, ajudando de duas formas, inclusive a ACC. Você compra... Um kit da ACC de 50 Big Macs, 30 Big Macs ou 100 Big Macs e doa para alguma creche, alguma instituição. Porque o, so... o, o lanche do McDonald's, principalmente o, o Big Mac, é o sonho da criança. É o é. sonho de qualquer criança. Então a pessoa compra da ACC o Big Mac, no dia 30 de agosto ela retira nas, nas lanchonetes e leva para as creches e distribui. Ou para alguma outra instituição que cuida de crianças. É, só, é, é importante é, deixar bem claro que este lanche só pode ser consumido no dia 30 de agosto, sábado, que é o dia é o do dia Mac Dia do... Feliz. Como é que dia feliz? Miriam, você tem uma ideia de quanto que essa campanha arrecada em dinheiro? Olha, o ano passado nós arrecadamos, o ano retrasado nós arrecadamos 197 mil porque nós tínhamos como meta. O ano passado a nossa meta era 150 mil porque era um projeto em torno disso e este ano também o nosso projeto é em torno de 150 mil. Se a gente colocar um projeto de 300 mil a gente atinge a também. Gente vai buscar. Depende do projeto que é aprovado. É focado. É focado. Ah, legal. E quando que acontece o Mac Dia Feliz? É no dia 30 de agosto. E esse, aqui em Campo Grande, hoje nós temos cinco lojas: o shopping eh, Bosque dos IPs, eh, os dois drives da Mato Grosso e da Fonso Pena, o shopping Norte Sul e o shopping em Campo Grande. Em qualquer uma dessas lojas, a pessoa pode comer o Big Mac. 30 de agosto, Zé, é dia de comer Big Mac. Totalmente. É, e ajudar a CC. <laughs> é. E para encerrar é a nossa entrevista, Miriam? você já falou os locais onde pode ser comprado, e qual outra maneira que a sociedade, a comunidade, pode ajudar a ACC? Não só na campanha do Macdia Dia Feliz, né? Tem várias maneiras de ajudar. É, participando das campanhas, visitando o nosso site, doando para a ACC através da conta de águas. A Águas Guareloba doa 100% do repasse que o usuário doa para a ACC. É, doando através do cartão de crédito, doando produtos de higiene corporal, é, limpeza, produto de é, alimentícios, enfim, tudo o que é preciso para suprir uma casa, a ACC precisa. Então, de qualquer forma, a pessoa pode contribuir, inclusive sendo voluntário. Muito bom. Mira, agradeço a entrevista então, o recado está dado, né? Mec Dia Feliz, dia 30. 30 de agosto. Esse é o dia, ok? É. É isso aí. E o interior vai ficando por aqui. Eu volto numa próxima entrevista com mais novidades para você. Até lá.